noite, seus lindos. Tudo bem com vocês? Tá começando mais um... Peraí, começar de novo. Um Diga Diga Show. Como vocês podem ver, eu estou lindo hoje de vermelho, né? Cor da paixão. E pra você que está assistindo o programa hoje, trouxemos uma grande banda original 80. Tudo bem com vocês, seus lindos? Ele está emocionado. Pode, tudo bem. Pode falar já, fica à vontade. Boa noite a todos aí. A gente já vai começar com música, viu? Depois eu falo de vocês, eu vou sair daqui, fica à vontade. Para, olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha. Essa crioula tem um olho azul, essa lourinha tem cabelo bombril, tem sotaque do sul, essa mulata é da cor do Brasil. A cozinheira tá falando alemão, a princesinha tá falando no pé, a italiana cozinhando feijão, a americana se cantou com vela, a guindaste mangaba, já tô canela preta, cachaça, beijo em carro, dando a volta no planeta, caboclo presidente, trazendo a solução, livro pra comida e prato pra educação. Eu disse para e repara, olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha. Essa crioula tem um olho azul, essa lourinha tem cabelo bombril, aquela índia tem sotaque do sul, essa mulata é da cor do Brasil. A cozinheira tá falando alemão, a princesinha tá falando no pé, a italiana cozinhando feijão, a americana se cantou com vela, a guindaste mangaba, já tocando ela preta, cachaça vem de carro, dando a volta no planeta, acabou com o presidente, trazendo a solução. Vivo pra comida e prato pra educação. Eu disse para e repara, olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha. Haagen-Dazs, mangaba, chato, canela preta, cachaça, meio de carro, dando a volta no planeta, caboclo presidente, trazendo a solução, livro pra comida e prato pra educação. Eu disse para e repara, olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha, ai, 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 ai. Nos show velhos tempos. Show de bola, só faltou a bateria, aquele negócio louco lá que sempre tem no final do show, mas estamos apenas começando. Converso hoje com a banda que está desde 2009, né? Converso com... Eu sou o Thiago Ferro. Tia, eu fui olhar aqui porque às vezes a gordela Gabriela tem umas amnésia louca aqui, sabe? É Thiago Pé, converso com... Quase que eu caio aqui, Beto. Converso também com ele, Luiz. Olha, deixa eu pegar aqui, pessoal, que o negócio tá louco hoje. E ele que fez a... Oi? E ele que fez o comercial da gelatina. Isso, e o Bocão, converso aqui, olha... Tem como você vir aqui na frente? Aqui eu não sei como você vai vir na frente, tem um monte de coisa. Mas não tem como não falar de olhando assim, não tem como não falar que esse é o Bocão, né, gente? Não tem como errar, não tem como errar. Converso também com o meu amigo Nenê. Nenê, tem alguma coisa a ver com... Levanta aí, pessoal.
O baterista, gente, ele quase não aparece. Ele tá sentado ali. Chegou a brilhar aqui no estúdio, aqui, né? Uma loucura, né? É, a banda desde 2009 já tem single, É isso mesmo, Thiago? Em 2018, nós tivemos uma proposta de começar a trabalhar o som autoral da banda. A gente lançou um single que tocou na 89 por alguns meses, que foi a música Ontem. Ontem, incrível. Que rendeu muito bom. Que rendeu o videoclipe, né? Nós gravamos o videoclipe, que foi dirigido pelo Rodrigo Furukawa. Foi gravado lá em Paranapiacaba. Queria mandar um beijo pra todo mundo de Paranapiacaba, aquela cidade que deixou saudade. Tô com saudade beijo de ir lá. Pro pessoal aí. É. Dig tem que ir lá em Paranapiacaba, hein? Vou com certeza lá. Terra boa demais. Inclusive, a gente vai ver se coloca o clipe no top. Pra passar aqui. Eu queria perguntar, aquela fumaça, o pessoal do reggae que tava lá? Tava lá. É porque eu ouço falar que o... A neblina, né? Ali no como que é o nome lá? Em Paranapiacaba? Paranapiacaba. Enfim, né? Porque lá quando não tem a neblina, tem a fumaça da galera. Tem a fumaça, né? Do Bob lá, né? Do trem. É fumaça rosa, né? Inclusive, né? Eu assisti o clipe. Você que está aí sentado aí, levante, vamos dançar, vamos esquentar a noite. Vocês já viram que a banda é incrível, né, pessoal? E você... Tá tudo bem com você? Ele, pessoal, que desde o começo do programa vem me chavecando. Queria deixar isso bem claro, viu? Várias piscadas enquanto estava tocando a brasileira ali com o meu olhar, né? Mas vamos falar de música, né? Que às vezes... cadê o menino da direção? Será que você pode aumentar o microfone, por favor? Colocar aqui o negócio aqui. Gente, eu queria falar que o João, como que é? Ele é videogame o tempo inteiro, tava ali jogando ali, esqueceu de mexer aqui. Foi conversar com o namorado dele. Ô Thiago, a banda de vocês, ela é desde 2009, né? Exatamente. Toca estilos 80, 90... 2000, né, também. A banda, a proposta da banda no início foi tocar, fazer versões e de músicas dos anos 80, que a gente sempre curtiu bastante, né? Smiths, The Cure, R.E.M., e as bandas que surgiram em Brasília na década de 80, como Legião Urbana e várias outras, né? Incrível, maravilhoso. E aí, em 2009, nós começamos, eu com o Paulinho, né, que é o antigo baterista e tal, e o Bocão e o Luizão. Por quê? Em 2009. Por quê? Cara, a gente precisava tocar, a gente queria... a ideia da banda era fazer essas versões em ska, tocar muita coisa da década de 80 no formato do ska e tal. E eu falei, poxa, a gente precisava arrumar uma galera que tocasse sopro e tal. E foi aí que eu conheci o Ricardo, na sala de bate-papo, o UOL. Olha, eu queria... É sério, caralho. Quando você entra na sala do bate-papo UOL lá, no comecinho, né? Comecinho dos anos 2000, né? Sempre teve a galera aí, tipo... Por isso aí você procura salas lá, e tá lá a sala... Da idade de 18 aos 24, não sei o quê. Aí é solteiros, e aí a gente tava na sala no GLS, aí a gente se achou lá. Eu vou passar o microfone pra esse rapaz falar aqui, que parece que ele tem algo revelador pra... Não. Foi na sala privê deles. Olha, você usa o mesmo nick até hoje? Vou te procurar lá, viu? Procura. Vou te procurar lá. Pessoal, aqui incrível. Eu queria agradecer vocês, viu? Parabéns, vocês têm muito talento. Tocam assim, incrivelmente incrível, né? Ô lindo, para de jogar videogame. Coloca um negócio aí pra gente. Aparecer os comentários aqui, que deve estar mais de 1 milhão de pessoas aqui. A gente... Tá aqui. Eu queria mandar um abraço pra galera. Pode tá em Paulista, um né, que tá assistindo a gente, que é a nossa terra. A galera de Guarulhos, que é também a nossa terra aqui. Pra galera de São Miguel Paulista, que tá em peso assistindo a live aí. Tiagão, sua família, Tiagão Augusto aí, o Kaká, Cris Lins. Fechou?
Beijão pra todos vocês aí, continuem com a gente. Eu que tive o prazer de vê-los aí semana passada. Ó, os comentários tá bombando aí. A Marcinha, Cris Reis, Denis Araújo, Fernando Gomes, Jéssica Nobre, Thiago JC, salve que é nóis, tio, Suzana ML, Márcia Rodrigues e muito mais. Vamos chegando, vamos compartilhando, né? Oi? Tudo bem com você? E você? Olha, depois que você falou do bate-papo UOL... O UOL é vida, né? Aqui eu estava vendo, né? Que parece que o single de vocês bateu 250 mil visualizações. Foi isso? O primeiro single que a banda gravou. Muita visualização. Foi bem, né, no início, né, Betão? A gente gravou em 2009, a gente recebeu uma proposta de uma revista daqui de Guarulhos, que é a revista Chave do Som. E tinha uma matéria, lançamento da Peach e tal. E a gente participou dessa matéria da revista, que foi o primeiro videoclipe da banda, né? Que a música se chama Mulher Pelada, na época, que é uma letra do Mandinho, um amigo meu. E a gente fez uma versão muito legal e deu mais de 252 mil acessos aí. Olha, no YouTube. Eu queria dar uma sugestão ao vivo pra vocês. Claro que sim. O Nando, que sempre assiste a gente, ele é da banda Plano B, escreveu uma música que chama Todo Mundo Pelado. Aí, você podia juntar a música Todo Mundo Pelado com a mulher pelada e fazer um clipe só. Não era bem um clipe que eu ia falar, mas tudo bem. E fazer um Todo Mundo Pelado. Todo Mundo Pelado, assim. Estilo Brincarinho, sabe? A bateria ali. Coloca vários pratos ali. A gente. Eu tô aqui preocupado aqui com esse menino ali, careca, num frio. Você quer minha peruca emprestada, lindo? Tudo bem. Ele que faz o cover do Marcelo Rato, é uma outra pessoa queridíssima, né? Que assiste o programa. Sua mãe, ela tem barba? Não, ela é loira. A gente descobre coisas aqui ao vivo, viu, gente? Coisas reveladoras, né? Deixa eu abaixar aqui. Mulher, olha. Ser mulher não é fácil, não, gente. Ser mulher não é fácil, não. E eu queria perguntar, assim, pra vocês. Como que foi o psicológico na época que bateu as 250 mil? O que que passou na cabeça de vocês? Deu um susto. Deu um susto porque foi algo meio inesperado, assim, né? Porque a gente fez... Foi um som, assim, que a gente fez meio sem pretensão. Início da banda, bem comecinho mesmo, né? A gente vinha numa sequência de shows legais, assim, as casas todas abertas, e várias casas, vários bares, motoclubes, por onde a gente passou muito, né? A gente deve muito aos motoclubes e tal. Foram inúmeros, que tocamos em várias cidades, em outros estados também, né? E aí depois a gente começou a colher um pouco desse trabalho, dessa visibilização que deu, do videoclipe e tal, da revista. Acho que foi bem gratificante, assim, a gente começar a ser reconhecido pelo nosso trabalho autoral, e entrar na casa das pessoas, assim, de alguma maneira, acho que foi muito legal. Incrível, incrível. Então agora, galera, curte e compartilha, que vamos de som e vamos se animar e esquentar essa noite. Essa música é uma música da banda original 80, se chama Doge. Tem um videoclipe no YouTube, segue aí. Fechou? Aperto o passo que atrás vem gente. Se liga, meu irmão, essa situação. Se o mundo é louco, quero ver ser mais louco que a gente. Garota sorridente, sorriu, me deu a mão. Menina bem que doce, te levar pra onde é que fosse. Linda,
pra dentro do dojo. Na vitrine com cheiro de gasolina é a mistura que alucina e todo mundo tá doidão. Isso aqui é original 80, pois só entra quem aguenta e tu tá na minha mão. Ela tá doida aqui pra me mostrar. Mas o remédio é bom. Moleca doida, vem que o barato é quente. Com a cara cheia de cana, só quem é não vai ao show. Pra dentro do dojão. Cê tá com pressa, aperta o passo que atrás vem gente. Se liga, meu irmão, essa é a situação. Se o mundo é louco, quero ver ser mais louco que a gente. Garota sorridente, sorriu, me deu a mão. Menina meio doce, te levava onde é que fosse. Linda, pra dentro do dojo. Vitarina com cheiro de gasolina é a mistura que alucina e todo mundo tá doidão. Isso aqui é original, 80, pois só entra quem é doidão. E tu tá na minha mão. Ela tá doida que já vem mostrando o dente aqui na frente. Mas o remédio é bom. Moleca doida, vem que o barato é quente. Com a cara cheia de cana, só quem é não cai no chão. Bora, galera, pra dentro do dojo. Obrigado! Ah, pra muito bom, muito bom. Agora eu gostei do rabassura aí que você fez, ó. Incrível, incrível. Olha, este é um programa livre, livre pra falar besteira, né? Então eu vou falar, vocês são do cavalo, viu? Eu acho até que eu vou fazer diferente. Já pedi para vocês passarem o contato agora já para quem quiser contratar vocês, porque eu tenho certeza que ninguém vai se arrepender, gente. Incrível, incrível. De parabéns, parabéns. É o garotinho da gelatina? Ô, ô John. A imagem. O telefone de contato da banda é 983607151. DDD 11, né? 983607151. Falar com o Bocão, qualquer coisa, eventos, casamentos, bares. Mas você estamos não aí para tudo, não, isso, né? Não. Essa parte. Boca. Essa parte tem que conversar mais. Ah, entendi. Nos bastidores a gente conversa. E isso. Siga a gente no Instagram também, @banda.original80, e no Facebook, facebook.com/bandaoriginal80. É isso aí, incrível, incrível. E agora vamos voltar a conversar com o Thiago Per, né? Thiago, eu quero te fazer três perguntas. Um é o WhatsApp, brincadeira. O WhatsApp a gente vê isso depois, você né? Já tem o WhatsApp, pô. O Denis Araújo ali tá falando que o pessoal do Sopro tá de parabéns, viu? Tá de parabéns. É isso aí. O Denis que tava semana passada aqui com a gente, né? Ele tá tocando. E aí, daqui a pouco vai ter o ping-pong, né? Mas antes, eu queria comentar uma coisa com você. Sim, vamos lá. Ah, sim, pode mandar. Um beijo, mãe, Dona Elise aí que tá assistindo aí de casa. Beijo, mãe. Te amo, se cuida aí na pandemia aí. Tamo passando por esse momento, mas tamo junto. Beijo. Beijo pra galera de Campo do Meio, Minas Gerais, que tá assistindo também, Dudu, a Tata lá.
A Primaiada tá lá em Minas também assistindo a gente aí. Beijão pra todos vocês. Beijo pra todos. Curte, compartilha. Ô Thiago, eu tava observando ali. Você tem, não sei se é um pouco de loucura minha, mas você tem assim um pouco da voz do Herbert Viana, né? Assim, o tom dele. Eu vim de uma família de músicos, né? Meu avô foi músico da aeronáutica lá em Minas Gerais, na cidade de Viçosa. Então eu cresci, meus tios, meus pais sempre tocando com música. Então a gente cresceu desde moleque, já 7 para 8 anos com música. E eu sempre escutei muita coisa, né? E quando eu comecei a cantar, eu sempre ouvia muita coisa e tentava fazer sempre o mais próximo de tudo que... Pra ficar como se estava fazendo covers e tal, né? E aí, decorreu dos anos, aí eu tô há 20, 26 anos aí tocando, né? E a gente recebeu a proposta de fazer o primeiro Paralamas, foi no Centro Cultural Destaque. Um amigo falou, pô, cara, vocês tocam tão bem Paralamas, vocês podiam fazer um cover e tal. E foi daí que surgiu a ideia e a gente acabou rodando pra caramba aí. Várias casas, vários estados aí. Olha, o centro é... Como que é o centro? Centro Cultural Destaque. Centro foi. Cultural Destaque, pra quem não conhece, fica em São Miguel Paulista. Um bar ótimo, entendeu? Quiser patrocinar a gente, fica à vontade, viu? Né? Tem que... É assim, né? Uma coisa louca, incrível, né? A gente podia marcar um dia fazer alguma coisa ao vivo do programa isso, lá. Isso. No show da Original 80 com que tiver certeza, lá. Do projeto Alagados. Fazer lá ao vivo lá. Fazer ao vivo, o que vocês acham? O programa é incrível. Sim. A gente vai. Com certeza. Eu queria falar uma coisa pra vocês, galera. A banda Original 80 é considerada o maior tributo da América Latina do mundo. É isso mesmo? Do mundo de Guarulhos e de Itaim Paulista, ninguém manda lá. Olha, passaram a informação errada aqui pra mim. Falaram que era do mundo, do planeta. Até os OVNIs assistem, é uma coisa louca. Então tem que tocar um Paralamas aí, né? Pra ver se é isso mesmo aí, né? Tocar um Paralamas aí? Paralamas? É. Pode ser, Dig. Pode, você quer ouvir? Pode. Fica à vontade aí. Mas você vai cantar? Uma brasileira. Brasileira foi a primeira, né? Foi, a gente só fez a passagem, né? Fez a só passagem. A passagem só. Foi Lourinha Bombril. Lourinha Bombril. É sua homenagem, né, pô? Olha. Ó. Os cabelos tá arrepiando aqui, pessoal. Pode falar? Roda sem sol, trava sem dó. Uma brasileira, uma fama inteira. You. Nada demais, nada através. Uma leve meia, uma brasileira. You. Deixa o sal no mar. De tocar aquela canção. One more time. Pra te picar, te como cordeiro. Somos do interior. Nesse audição, hei de tocar aquela canção. One more time. We'll be right back.
trate, me trate, trate, me trate como cordeiro. Somos do interior do milho, destião de São, hei de tocar aquela canção. One more time, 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 one more time. Gente, pronto. Eu fico atrapalhado assim quando vem. Nossa, eu tô. Peraí, pessoal, peraí. Eu não sei muito bem reagir com bandas assim incríveis, sabe? Eu fico um pouco perdida, sabe? Tava caindo ali. O pessoal da produção, né? Que sempre me ajuda aqui, a Suzaninha, minha amiga querida, né? Daqui a pouco vai começar o ping-pong, mas antes eu queria mostrar aqui no fundo aqui. O pessoal lá de casa vai ver. Hugo já colocou já? Não apareceu aqui. É a foto do meu querido Bocão. Bocão que fez comercial da gelatina, né? Tá aparecendo aí? O pessoal tá rachando um bico aí, gostando demais, né? Ali, ó, apareceu com delay, mas apareceu ali, ó. Pior que eu tenho que admitir que é por conta dele que eu tenho apelido. Foi. Da mesma época, eu sou contemporâneo. Deixa eu colocar o microfone. Eu sou contemporâneo dele, então é por conta dele que eu tenho o apelido. Sofria bullying na escola. Era mais baixo. Começa agora o ping-pong. Hey! Está começando o ping-pong aqui na Rádio Black Sampa. Não sei se vocês conhecem, mas o ping-pong é um bate-bola rápido, né? Como tem 5 pessoas hoje, infelizmente não pode vir 3 pessoas, né? Vou começar. Tem mais microfone aí para o pessoal responder? Ou vocês se ajudam entre si aí para responder? Então vamos lá de ping-pong. Stairway to Heaven é música de qual banda? Led Zeppelin? Led Zeppelin, muito bom, muito bom. Um cantor, um locutor ou um adivinhador? O que vocês escolhem? Um adivinhador, o que você escolhe? Um cantor? Sanfoneiro? É um cantor. Um cantor. Levanta, por favor, lindo, pro pessoal. Ele tá meio tímido, gente, tá? É um cantor. Os caras ficam na fogueira aqui, né? Pra você ver que o próprio cantor não escolheu o cantor, o baterista, né, escolheu o cantor. Sim. Você vê que coisa, né, gente, que coisa. Quem é Reverendo Marcelo Nova? Cantor do Camisa de Vênus? Isso aí. Tivemos o prazer. Você sabe todas. O Nenê sabe tudo. Olha, o Nenê não faltou na aula.
Em 2012, nós tivemos o prazer de tocar com o Marcelo Nova e o Camisa de Vênus em Ferraz de Vasconcelos. Foi a festa da uva? Foi aniversário do Abutres. Motoclube, quando a sede mundial era lá em Ferraz, a gente fez a abertura. Marcelo Nova e Camisa de Vênus lá. Foi da hora pra caralho. Bom. Foi rock and roll pra caralho e frio pra caralho. Tava tipo hoje, um frio do caralho. Você só sai pra tocar no frio, né? Só no frio. Se não tiver gelado, a gente nem vai. Nem vai, é isso aí. É isso aí. É, eu não vou pedir pra esse menino sair da bateria ali, porque pra ele voltar, só se ele escalar aqui e cair ali, asa, né, pessoal? É, será que esse lindo aqui, vocês dois podem responder assim? Já que vocês estão com o microfone, né? Posso passar pra vocês, vamos lá. É isso aí, é isso aí. A gente gosta assim, né? A banda que se entende, né? Eles estavam numa treta aqui, um batendo no outro aqui, uma loucura, xingamento, mas... Mas a banda é isso, né? A banda é isso. E banda Guantas, você conhece a banda Guantas? Não. Por quê? Não conheço a banda Guantas. Banda Guantas, muito boa a banda Guantas também. De onde são tem, a banda Guantas? Tem a banda Latina, Também tem os metaleira, né? Metais, tem... Coisa ouviu, louca, ouviu? Assim. Ouviu? É, pé de moleque, pé de moça ou pé de mais um. Essa só vai saber quem assiste o Chaves, viu? Per Mason. É, então vamos de Per Mason, né? Já que ele entendeu, né? Nenê é liso. Esse menino que é incrível. É igual quiabo, Nenê. Agora vamos ver se você descobre essa. Coelhinho da Páscoa, se eu fosse como tu, eu tirava a mão no bolso e enfiava no... Coelhinho. Enfiava no coelhinho. Coelhinho. É, o coelhinho é dele, né? Então, ele tá ligeiro, hein, pessoal? Vou até procurar aqui o mais difícil aqui, porque o menino tá uma coisa de louco, é. É uma inspiração pra banda. Cerveja. Falaram cerveja aqui. Betinho, cerveja. Acho que música lembra cerveja, né, cara? Bem, lembra alegria, né? É. Tá vindo aí, Marcelo? Vai passando o tempo, assim, né? Vai. São fases. Ele trabalha com jogo, ele sabe como que é. A vida é um jogo, né? São fases. Logo ele só quer cerveja também. Agora é só cerveja, mas as mulheres também lá em casa só quer cerveja. Do Bocão, ela é cervejeira. Cervejeira. É. Vou perguntar. Tem como passar o microfone pra esse menino aqui? Você e sua esposa. Deixa eu virar aqui, né? Você e sua esposa gostam de cerveja, certo? Sim. É, vocês preferem cerveja artesanal ou cerveja local mesmo? Não, cerveja sempre é bem-vinda. Pode, né, ser Itaipava, mas uma artesanal é mais gelada. Muito melhor, né? É muito melhor. Você já tomou, assim, alguma cachaça da Alambique que o meu querido Thiago Pé trouxe? Tá, a gente sempre toma, de vez em quando a gente toma uma cachaçinha também, é bem-vinda também. A gente não nega, não. Tem um barrilzinho de carvalho lá em casa, cheio lá. Nessas noites de frio, uma canelinha, uma Maria Mole pra ajudar na bola. Maria Mole, né? É, sempre bem-vinda. Já tô vendo que a gente vai aqui no bar aqui da Rádio Black Sampa ali, acabar. Não, o melhor desse programa é todo que tem mundo pra lá. O melhor desse programa é que tem um bar do lado do. Isso. Faz parte do estúdio o bar, né? Assim, eu achei bem legal isso. Muito bom, né? Muito bom. Convide mais vezes. Eu queria também, né? Aproveitar esse tempo, né? Para agradecer o pessoal que está assistindo a gente. Vocês, mais uma vez, eu fico muito honrado de vocês vir. E queria te perguntar para você, que tem mais... Eu percebi aqui que o Beto tem mais convívio com o Thiago, né? Tá louco, o corro dele. Você acredita que o Thiago, ele lembra o Maurício Matar? Às vezes é de matar esse Thiago. Meu, às vezes eu quero matar isso. Algumas vezes já falaram. A pergunta é pra mim, não é pra você. Já me chamaram de Alexandre Pires. Deixa o cara responder.
É a briga de casal. Você viu, assim, né? Você viu como funciona? Você viu? Respondi. Tem dia que eu quero estragar aquele ampli dele ali, ó. Quebrar, de matar ele, né? Tacar aquele negócio na cabeça dele, no meio do palco, se possível, velho. É de matar, velho. É de matar, né? É igualzinho. De matar. Então, vamos matar o pessoal de alegria agora e tocar mais uma música. Só que eu queria que vocês preparassem uma música que o pessoal tá pedindo ali. Vamos lá. Que é do Johnny Cash. Vocês tocam Johnny Cash? Ah, já sei até quem pediu. É o Thiago Augusto que pediu. Johnny Cash é da hora pra caralho. Isso mesmo, isso Johnny mesmo. Johnny Cash é top. Não lembro é o Thiago Augusto, é, né? É Thiago mesmo, Augusto né? É um cara que tá sempre nos shows da gente, um grande amigo meu. Beijão pra sua família linda, cara, que tive com vocês a semana passada aí. Deus abençoe todos vocês, hein, Thiagão? Johnny Cash é um cantor americano. Ele faz música country rock desde a década de... Comecinho da década de 60. Top que é muito demais. Bom, né? Que muito é muito bom. Eu gosto de... Eu comecei a escutar Johnny Cash exatamente por causa do Thiago, que ele pedia nas lives e tal. Eu não toco ainda, mas a gente vai tocar. Olha, mas agora vocês podem tocar o que vocês quiserem, viu? Fechou. Vocês ficam à vontade aí. E... Bora lá? Vamos. Esse som vai pro Thiagão, pra galera de São Miguel Paulista. Aí, Thiagão. Deus abençoe sua família linda, mano. Eu sei que vocês estão dançando em casa, hein? Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido um radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha. Sou pela ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca e enche de luz. Sou pela ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca e enche de luz. Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido num radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha. Sou de feira ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca e enche de luz. Sou de feira ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca e enche de luz. Solifera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Solifera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Saúde, Thiagão! Salve, salve, Digue, Digue! Original 80 aí, é um prazer pra gente estar aqui. Boa noite a todos aí, pra vocês que chegaram agora, hein? Boa noite a todos vocês de casa, hein? É, pra quem tá assistindo, esse não é o Maurício Matar, viu, pessoal? Não, não é. É o Thiago Pé, né? Thiago Pé. Não, também não. O Schwarzenegger dos anos 80, não. E o Alexandre Pires dos anos 90. Não, com certeza tá bem louco essa. Chamaram de Alexandre Pires agora. Nossa, parece o Alexandre Pires. Não, eu queria fazer uma pergunta ao baterista, né? Será que tem um microfone pra ele? Pois não. O Marcelo. Não é, desculpa. Não, o Marcelo. Marcelo Rato, Rato não. Né? Camilo? Ô, Nenê. Nenê, sou eu. Quanto pessoal, eu
faço assim pra ele aparecer, ele fica com vergonha, eu né? Super tímido. Eu entendo bem, entendo bem. Eu também sou um pouco tímida também. É, imagino. Olha que eu vou pedir pra tocar uma do Batista, viu? O pessoal da produção tá fazendo o... Eu tive um amor. Olha, se eu não tivesse que ir embora com a minha produção, eu pedia pra você tocar uma do Batista, mas eu preciso chegar viva, né, e ir em casa. Nenê, ô Nenê, você é muito fã do João Baroni? Muito, muito gosto. Pra quem não sabe, pessoal, João Baroni é o atual baterista, né, dos Paralamas do Sucesso, que eu sou muito fã. Eu até desligo meu microfone, né, quando vocês vão tocar, porque é um perigo, né, eu sair minha voz, acabar. O Nenê, você usa nos shows alguma coisa que você não usa aqui, parecido com o João Baroni? Não. Esse, então, não. É seu... Não. Esse é seu... Uns pratos a mais, só. Uns pratos a mais. Eu tô gostando dele, que ele é tão fofinho, gente. A bochechinha meio rosa, assim. Eu acho que eu vou levar ele pra casa, não, gente. Pelo é amor sério. De Deus. Lindo demais. Eu uso, geralmente, um tambor a mais, uns pratos a mais, só. Mas... O pessoal tá desfazendo o Nenê, aqui. O Nenê, né? Muita parte da percussão, ele consegue fazer na caixa, num rinchote, assim. No... Você usa duas caixas? Uma só. Eu uso muito rinchote, né? Muito rinchote. Substitui, né? Rinchote, quem não sabe, é quando bate a baqueta e junto no aro e na pele da... Isso, é mistura do pau com a baqueta, com o couro, pau com couro e o ferro. Com ferro. Por isso que eu sou apaixonado por bateria, é. Sou louco por bateria. Quiser que eu mostre o rinchote, eu mostro, que as pessoas sim, não conhecem. Sim. Peraí. É, arranca aí, rapidinho. É quando você bate a... Incrível. Esse menino toca demais, viu, gente? Sim, toca obrigado, demais. Imagina, obrigado. Você coloca nem um octaban assim no... É um China, né? O China, os tambores menor, mas os tambores é menor. Aquela virada que você fez aqui, você faz de outro jeito? Ou esse jeito mesmo? Foi você que criou? Não. Eu tô falando isso porque eu não reparei assim bem o jeito que o João toca, o Joãozinho, o Joãozinho. O Baroni, eu sempre me inspirei muito, né? Bateristas como ele, do Deep Purple, né? O Ian Pace, do Rush. Então foi os caras que fui tentando aprender, né? Ouvindo e desenvolvendo coisas técnicas assim, né? Mas acho que o Baroni no Brasil é um dos melhores que tem aqui de bandas. Né? Não, é um melhor é o Nenê, né? Nenê. Pô, obrigado. Com certeza. Me esforço. Mas tá longe ainda. Nenê toca demais, gente. Toca muito demais. Obrigado. Toca, encanta, viu, pessoal? Toca, encanta. Poxa, é bonito demais, né? É bonito demais. Obrigado. Pô, desse jeito. A gente gosta assim, gente. O pessoal que faz bullying com os amigos, entendeu? O pessoal é fogo aqui. Batom que fica toda hora no microfone aqui. Olha lá. Tem um recado aqui que é pra você. Qual que é o recado? Do Aro, arombado. Cadê? Tô cega. Arombado, manda um salve pro meu amigo Jacinto Leite. Olha. Que arromba. Que arrombado, né? Filha da mãe. E aí, assim a gente vive, gozando a vida, se alegrando, né? Agora a produção tá falando aqui no meu ponto, né? Que vocês ganharam uma viagem. Olha. Uma viagem. Eu sei que o programa já é uma viagem, já. Isso porque... Bacana não, demais, né, pô? Não precisa nem beber aqui. Não precisa nem beber. Dá pra ficar louco com água. Então, tá explicado muita coisa, não, né? Não é? Tá explicado. E aí, vocês ganharam uma viagem pra uma ilha, né? E aí, só pra entender, a produção, cada um pode levar 3 pessoas ou todo mundo...
cada um pode levar 3 pessoas. É, quem que você vai levar, Thiago? Ai, 3 pessoas. Enquanto ele vai pensando, eu vou passar aqui pro meu querido. Bom, aqui. Eu levaria. Tá pensando também. Mas dá pra levar alguma coisinha a mais? Nossa, Eu levaria a Eriquinha, que sem ela minha vida não anda. Quem que é a Eriquinha? A Eriquinha é a patroa que manda em casa lá. Ah, tá certo. Bicho é bravo, bicho é ruim, mano. Tá certo, hein? Mas não larga porque bicho é ruim mesmo. Ah, dá pra levar uma guitarrinha, não? Uma guitarrinha? Ah, guitarrinha, sem uma guitarrinha não dá pra ir. Não, pra ir, não, é 3 pessoas, assim. 3 pessoas. É, a guitarra pode levar. Ah, levaria as minhas filhinhas também. Suas duas filhas? Meu, tem um casal. Esposa e as duas filhas. Um casal, isso aí. E você, ô lindo? Tem que levar a patroa também, não tem jeito. Tem que levar. Porque se a gente for pra uma ilha, sozinho nós não bebe. Então, nós não vai pra ilha sozinho. É, não tem como, né? Se fosse em outra fase do jogo, ia. Mas não tem como. Mas, eu queria reivindicar um negócio aqui, uma palhaçada que aconteceu aqui, porque esse rapaz aqui ficou me chavecando. Foi. E agora não quer me levar pra ilha, né? Quer levar a esposa, né? Que palhaçada, né? Mas tudo bem, tem que levar a filha, tem que levar a esposa, ter um momento família, tomar uma cachaçinha. E olha que, acho que uma das coisas assim da quarentena que foi... A gente todo tem o seu lado bom, o seu lado ruim, né? Acho que a gente conseguiu aprimorar muita coisa nesse lado do momento família, né? Porque acabou sendo momento família o tempo todo, né? Durante esses 4 meses e meio, né? E, inclusive, o programa Dig Show, ele surgiu em meio à pandemia. Em meio à pandemia, tá vendo? Só coisa boa. Algumas coisas boas surgiram em meio à pandemia. O pessoal começa com mentira, eu vou passar pro próximo aqui. Nenê. Qual acertou? É Moacir, mas é Nenê. Moacir é meio rude, né? Moacir é meio... Então fica melhor Nenê, né? Melhor Nenê. Então, melhor, vamos lá. Nenê, quem as 3 pessoas que você levaria, Nenê? Marta, Cristiane e Victor. Marta, Cristiane. Marta é sua esposa? Marta não, ou sua Marta filha? É minha mãe, Cristiane, a dona patroa, Victor, meu. Seu filho? Meu filho. Incrível. Eu vou perguntar pro Bocão aqui. Daqui a pouco eu passo de novo, viu? Bocão não vale, o Bocão tá sob ameaça. Tá sob ameaça, né? Tá sentindo coagido. Então, vamos passar pra esse menino aqui, pra. Olha pra lá, Marcinha, sem coagir, hein? A gente quer ver. Quer ver coagir? É melhor ele pensar bem. Coazão. Nossa, ela tá com a faca na mão ali já. É, coazão. Se liga. Quem é os 3 pessoas? Ah, eu levaria minha esposa linda, né, a Kelly. Minha filha linda, também a Ana Carolina. E levaria minha coroinha. O pessoal aqui tá tudo com medo de apanhar, mãe, né, gente? Levaria minha mãe também. Tudo elogiando as esposas hoje, já ao vivo aqui. Minha mãe adora uma praia, então ela vai curtir também. Uma praia. A praia é top demais. Adorar ir pra ele também. E você, ô lindo, vou passar aqui pra... Levaria a patroa, claro, e minhas duas filhas, Yasmin e Gabi. Você vê, né? Prometeu a janta aqui. Mas agora, só de sacanagem, pessoal, queremos pedir para que vocês tirem uma pessoa, né? Para que leve somente 2 pessoas. E eu não perguntei, né, pro Bocão. Toda atrapalhada essa Maria Gabriela pra fazer a pergunta depois, né? Já perguntei agora, já. Ô, Bocão, quem é que você vai levar? Não, mas é 3 pessoas primeiro? É isso ou falo 2 pessoas? Fala 300. Fala 300. Tem gente que deixa aproveitar e mandar um abraço pro grupo do Covid, sem Covid. Eu tenho um grupo que é o sem Covid. Grande abraço pros meus amigos. Não pode ser 300, não. Fala 300. 300? Três pessoas. 3 pessoas. Tá, 3 pessoas seria o Mozão, né? Sem nenhuma... Espontaneamente aqui eu tô falando, o Mozão que tá ali de olho, minha esposa querida, a Márcia, a minha filha Carolina,
E a terceira pessoa seria meu irmão, que tomou um, entrou num acordo aí, né? Ele entrou com a... Ah, entendi. Ele entrou com a bunda e a ex-patroa dele entrou com o pé, então ele tá meio cabisbaixo, levaria ele também. Entendi. Eu já tô entendendo já, viu, a sua jogada. A Maria Gabriela que deu um gafe aqui ao vivo, né? Ele vai tirar o irmão agora de sacanagem, é isso? É, exato. Vai, pronto, já tá resolvido. É isso. Vai sofrer lá, pô. É, e já tá resolvido. Ouvindo o Pablo lá no... Que vocês vão beber, curtir na ilha lá, né? É isso aí, aquela é isso aí. Coisa louca, né? Sinto muito, Cris, vai em casa. E você, Olindo, quem é que você vai tirar? Eu vou tirar a minha mãe, né? Por causa do Covid. Entendi. Ela resguardadinha, vou só ver minha mulher e minha filha. Você não colocou a sogra, não, pra levar, não, né? É, não, é porque era só três, né? É que tem umas pessoas aqui de sacanagem que colocam a sogra, né? Quer colocar a primeira a sogra, né? A tirar a sogra. Ave Maria. Sogra. Passa a bola pra esse menino lindo aqui. Quem é que você vai tirar? Eu não vou. Não vai? Não, eu desisto. Se eu tô. Olha. Tô vendo quem que tem, o tem tá medo. É verdade. Quem tem medo. Ó, quem tem cu tem medo. Pode falar, não tem quem problema. Quem tem, né? Quem tem cu com os outros tem medo. E você, ô nenê? Minha mãe também, minha mãe. A sua mãe? É. Tá certo, né? Nesse tempo de Covid, né? Tem que deixar... Deixar ela quietinha. As pessoas mais velhas em casa, tem pra se cuidar, né? Sim, é melhor. Aí vocês fazem uma live lá na ilha lá e mostra, né? O pessoal, deixa o pessoal com inveja, né? Vai gostar do mesmo jeito. É. E você, o Maurício Matar? Bom, eu deixarei, acho que a Belinha, a Izinha... Os filhos, a gente faz os filhos pro mundo, né? É uma isso, grande verdade. Isso, a gente morre de... Isso é verdade. Existem duas visões do mundo, quando você não é pai e uma depois que você é pai. Né? Depois que você é pai, a gente sabe que a gente faz os filhos pro mundo, mas a Izinha acho que ela tá mais preparada pra seguir e trilhar os caminhos dela. É uma menina linda, inteligente, educada, legal. Amável e... Legal, tocou o coração. Eu tenho muita agora, sorte, sim, eu tenho muita sorte, eu sou um cara de muita sorte. Eu não sei bem o que é isso, gente, porque até agora eu não consegui ter filho ainda. Aí, né? Betinho. Eu ainda não sei porquê, mas agora a gente vai parar com essa baboseira pra vocês tocarem aí, ficar à vontade de tocar. Johnny Cash, que vocês quiserem aí. Esse som se chama Ontem, foi o primeiro single na volta da banda aí, lançado em 2018, tem videoclipe no YouTube. Procure Banda Original 80, Ontem, no YouTube, aí tem um clipe muito legal aí, que a gente fez com muito carinho pra vocês. Beijão a todos vocês de casa, é um prazer pra gente estar aqui. Obrigado a Suzana que fez o convite. Dig, dig. É isso aí. Ontem. Sem saber, após a tempestade, erros e eternas promessas entre amor e liberdade. E como sempre falta alguém, com vazio vem a saudade de tudo que eu não vi e por você possa sentir. Eu tinha tantos sonhos, hoje já não posso mais dizer. Eu me sinto tão cego sem você. Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não sei o que sentir. Tenho saudade do que não vivemos, ainda choro por alguém que não partiu. Ficamos sempre sem saber, após a tempestade, erros e eternas promessas entre amor e liberdade. Como sempre falta você, com vazio vem a saudade de tudo que não vi e por você possa sentir. Quantos sonhos hoje já não posso mais dizer. Eu me sinto tão cego sem você.
Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não sei o que sentir. Tenho saudades do que não vivemos, ainda choro por alguém que não pode. Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não posso mais dizer. Eu sinto tão velho sem você. Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não sei o que sentir. Tenho saudade do que não vivemos, ainda choro por alguém que não partiu. Esse é o primeiro ensaio da banda nos últimos 5 meses, que a gente tá 5 meses parado. É só comendo e bebendo em casa, hein? Olha, pessoal, essa banda sem ensaiar tá um arraso, entendeu? Imagine quando ensaiar, que loucura que não vai ser. Vai ser fã jogando roupa lá no meio do povo. Nós seremos os novos vandos, dos novos tempos. Vai ser loucura, né? Vai ser... Vai ser só tanga que voa. Isso, vai ser só tanga. É, esta música ontem é da banda original 80, está no YouTube e a gente vai assistir um pedacinho dela, porque daqui a pouco o Dig Show está acabando. É, será que você pode soltar pra gente? Pode soltar. Hoje já não posso mais dizer. Eu me sinto tão velho sem você. Sempre sem saber, após a tempestade, erros e eternas promessas entre amor e liberdade. Como sempre falta alguém, com vazio vem a saudade de tudo que não vi e por você possa sentir. Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não posso mais dizer. Eu sinto tão cego sem você. Ontem eu tinha tantos sonhos, hoje já não sei o que sentir. Tenho saudade do que não vivemos, ainda choro por alguém que não partiu. E é isso aí, pessoal. É, vocês assistiram o clipe agora do original 80, né? É, tocando a música ontem. Entrem no YouTube, no canal deles, Original 80. Assistem lá o videoclipe completo, incrível, um roteiro incrível. Também é uma direção incrível que foi do Rodrigo Furukawa. Rodrigo Furukawa. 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 É o japonês. Entendi. É tudo louco esses japoneses aí. Né? Os japoneses são alegres. Louco esse... Tudo louco esse japonês. Incrível. Olha, vocês ganharam mais uma fã, viu? Incrível, vou no show de vocês. Por favor. Gostei muito. Vocês estão de parabéns, né? É, o pessoal que assistiu, muito obrigado. Este programa, ele reprisa depois de uma semana no YouTube, né? Queria também pedir ao pessoal para que curta a página do Diego Dig Dig e também curta a página do Original 80. Será que você pode passar o contato mais uma vez, só para o pessoal gravar na cabeça? Gelatina. Bom, vamos lá. O telefone para contato é 11-983-60-7151. Repetindo, 11-983-60-7151. Falar com o Ricardo Bocão. É, a nossa página no Facebook é facebook.com/bandaoriginal80 e no Instagram é @banda.original80. É, será que você pode emprestar o celular ali? Porque parece que eu não estou vendo todos os comentários, mas eu quero agradecer aqui a Cris Reis,
o Arombado, né? fez o perfil fake só pra fazer essa sacanagem aqui com a gente, né? Mas gostei do Jacinto, gostei do... o Du Eduardo, quem? O Du Eduardo? O Eduardo? Meu irmãozinho, tá lá de Campo do Meio, Campo Minas do Meio, Gerais, Campo é isso aí. Do Meio. Beijão pra Campo do incrível, Meio, incrível, incrível. E a gente vai tocar a última música, né? Não é bem a última música, tava de sacanagem, ainda tem duas ainda. Oh. Mas vocês podem tocar, emendar aí. Um som do Rick Martin aí pra gente. Rick Martin, aí eu acabo de soltar frango aqui no, ao vivo aqui, aí. Aí meu pai que já não assiste, ele não vai assistir mesmo. Estou só esperando o que vai acontecer. Eu tenho pedra nos sapatos, onde os carros estão estacionados. Se eu ando por ruas, quase escuras, uma explosão. Contra todos e contra ninguém, o vento quase sempre no que tanto diz. Estou só esperando o que vai acontecer. Eu tenho pedra nos sapatos, onde os carros estão estacionados. Se eu ando por ruas quase escuras, com as mãos. E tu tem cheiro de gasolina e óleo diesel. Toda plataforma, toda plataforma, toda plataforma. Vocês não vêm à toa. Tudo bem, tudo quase sempre como eu sempre quis. Sai da minha frente que agora eu quero ver. E não me importam seus atos, eu não sou mais um desesperado. Se eu ando por ruas quase escuras, ruas passam. Tudo errado, mas tudo bem. Tudo quase sempre como eu sempre quis. Sai da minha frente que agora eu quero ver. Partam seus atos, eu não sou mais um desesperado. Se eu ando por ruas quase escuras, ruas passam. E tu tem cheiro de gasolina e óleo de céu. Toda plataforma, toda plataforma, toda plataforma. Vocês não vêm à torre. Muito obrigado, Digi Digi. Valeu, Suzana. Valeu, vocês de casa. Continuem com a gente, que fiquem todos bem aí. Se mantenham bem. La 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 la
sempre acaba comigo. Mas o tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão chata. Mas tudo que acontece na vida tem um momento destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidado. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. O seu amor pode estar do seu lado. Canta aí, casa! O amor é o calor que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem bebe a sua água. Yeah! Hoje mesmo quase não lembro que já estive sozinho. Mas esse beijo que no teu tempo me deixou muito marcado. Teu filho, nosso apartamento, fim de semana no sítio. Ir ao cinema todo domingo só com você do meu lado. Mas tudo que acontece na vida tem um destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidado. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. O seu amor pode estar do seu lado. O amor. O amor tem sabor pra quem bebe a sua água. Lá, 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 lá. Nossa, gente, o Raul Gil queria roubar meu programa, você viu, gente? Toca mais uma música, depois eu volto, vai. Vamos lembrar um pouquinho dos anos 90 aí. A saideira. Quem é de beijo, beija. Quem é de luta, capoeira. Tem um lugar diferente. Rola depois na saideira. E tem homem que vira macaco e mulher que vira feira. É o comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, desce mais uma rodada. O comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, ou desce mais, ou desce mais.
faz. Em um lugar diferente, lá depois da saideira. Tem um equipe redondo, tem bandeira que hasteia. Tem um lugar diferente, oh, lá depois da saideira. E é tomando uma gelada que se cura a bebedeira. O comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefia. Oh, uma rodada, comandante, capitão, tio, brother, camarada. Roda-se mais uma rodada. Tem um lugar diferente, ou lá depois da saideira. Quem é de beijo, beija. Quem é de luta, capoeira. É. Tem um lugar diferente, ou lá depois da saideira. E é tomando uma gelada que se cura a bebedeira. Ah, é o comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão. Desce mais uma rodada. O comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão. Ou desce mais, ou desce mais. Hey, hey. Muito obrigado, Dig Dig. Olha, Suzana. Mais um programa Dig Dig Show, aê! Original 80! Olha, gente, eu tô voltando aqui. Boa! Triste e feliz. Triste porque tá acabando o programa, né? E um pouco sem reação, né? Porque... Nossa, gente, vocês são do cara. Olha, eu não consigo falar o palavrão, mas vocês já entenderam já, né? Isso, pessoal, porque não veio o tecladista e... O que não veio também? Só o tecladista. Do caramba, eu tô... Sem saber, sem reagir, incrível. Inclusive, teve alguém aí que falou aí que carregou o trombonista no colo aqui, ó. Quem é que foi, ô, produção? Queremos agradecer também ao Vinícius Ribeiro, que estava assistindo esta live. Quem? Luciano Brandt. Meu grande amigo, Bola, de Indaiatuba. A gente teve aula com um grande professor de trombone, eu e ele. O Luciano também teve aula com ele. O professor Carlos, um grande abraço para o nosso professor de trombone também. É isso aí. Valeu, Bola, aí pelo prestígio aí. Beijo, Bola. Beijo. Beijo onde? Vini. Foi gafe? Que foi? Beijo, Bola, beijo, Bola. Ah, eu preciso mandar mais um abraço aqui também, desculpa. É pra Núbia de Guarulhos. Um abraço pra Núbia de Guarulhos. Pode mandar. Ele mandou abraço e beijo pra... Eu não vou arrumar a entrega, não, deixa quieto. Vinícius Ribeiro, queria agradecer, muito obrigado por estar assistindo. O Vinícius Ribeiro, que é da banda Ultrasonics, né? Que também vai vir aqui no Dig Dig Show, a banda Ultrasonics, está estourando, está tocando no Kiss, na Kiss, né? Luciano Brantes, Jéssica Nobre, uma querida, incrível amiga, o Denis Araújo, Juliane Fê, olha uma letra que, pelo amor de Deus, gente, Cristiano de Sá, Márcio Rodrigues e Deco Rock Bar. E aí escreveram aqui, pede a pizza. Não, isso daqui não era para ter falado, não. E estamos acabando agora o Dig Dig Show. Queria mandar um beijo jogar aqui. O Dig Dig Show, beijo para vocês e até a próxima
com Daniel Passos, que vai vir semana que vem. Beijo pra vocês, pessoal. Tchau, até a próxima.